Dense se souber versão Rio de Janeiro. Vai pegar saco! Piquezinho dos cri! Tanto aquele pique! Vou botar! Puta que pariu! DJ Lica que tá tocando! Bota a base rasteirinha! Lá na alta é o perigo! Lá na alta é o perigo! Hoje eu vou acabar contigo. Nunca pique vernizado e tua tcheca sofre com isso. Menina, se envolve. Vai sentar no poste.